Tá roncando? Tá roncando? Titio, titio. Ih, pessoal, já dormiu. Tá roncando. O calor tá muito grande que ela largou a caminha dela e foi deitar aqui no piso. Como é que eu vou dormir com você roncando? Como é que eu vou fazer? Nina. Acordou. Acordou. Tá atrapalhando você dormir? Ó.